Ai, meu Deus, o título do episódio é Morte e Fogueira. Eu já não sei se eu... Ai, meu Deus. Que isso, mano? O que tá acontecendo? Esse é o cara lá, o Maine? Isso. Nossa, passado do Maine. O que tá acontecendo com o Maine, mano? Cromo? Que cromo? Alguém me explica rapidamente o que é cromo? Eu esqueci completamente. Esse negócio que ele aplica nele, que ele aplica pra ficar forte, né? E aí isso tá fazendo efeito. Vamos supor que é uma droga. Ele usa uma droga pra ele ficar mais forte e essa droga tá começando a afetar ele. É isso? Então, mas é isso. A droga é pra suprir os efeitos do cromo, não é o cromo em si. Ah, entendi. Então ele aplica um monte de coisa pra ele ficar avançado, pra ele ficar mais forte. E aí, pra ele não ficar desse jeito que ele tá aí no começo, ele aplica essa droga pra ele ficar... pra ele melhorar. Como se fosse uma insulina. É insulina que fala? Acho que é, né? Insulina, insulina. Ok, então entendi. Ele vai morrer nesse episódio. Ele vai morrer nesse episódio. Já aceitei. Que isso, gente? Ela tá tentando hackear. Isso aí é uma... Eita. Nossa senhora, que isso? O que tá acontecendo? O que ele tá fazendo, mano? Ele matou a Kiwi? O que tá acontecendo? Ah, eles transaram sim. O que tá acontecendo, gente? O Maine tá bem. Ah, a Kiwi tá viva. Caraca, mano, ele tem... Nossa, ele precisa... Pô, ele precisa fazer alguma coisa, porque... Cyberpsicose. Caraca, mano. Ferrou de vez. Então, eu falei que ele ia morrer, né? Agora eu já acho que eles vão acabar lutando com o Maine. Talvez o David. E aí eles têm que matar ele. Pronto, já vai acontecer. Já vai acontecer o que eu acabei de falar. Oh, meu Deus. David. Meu Deus do
céu. Ih, o cara tá poucas ideias, mano. Eu, hein? Tadinho, pior que eu tô com dó, mano. O quê? O que eles estão planejando? Eles estão querendo fugir? Não, eles não, David. Eu não entendi a meta deles ainda, vai explicar, né? Caraca, mano, é aquilo. Quando você arruma alguém pra amar, você se torna fraco. O amor te deixa fraco. Ela precisa das palavras dele de conforto. Mas só se David vier também. Eles estão fazendo um trabalho pro Faraday, que é o canal. Eles vivem disso. Deus, isso vai dar merda. E a ligação ali, hein? Meu Deus! Então era essa a visão que ele tava tendo. Eu tô um pouco... Peraí. Peraí. Eu quero entender isso aqui antes de continuar. Eu não sei se vai explicar mais coisa. Mas a mulher foi até ela pra pedir pra ela fazer o que a Kiwi fazia. Só que aí ela meio que... Não que tenha se revoltado, mas ela ficou tipo, não, eu não vou fazer isso. Mas por que ela falou que não ia fazer isso? Porque é perigoso? Ou porque ela falou que ele é de Arasaka, alguma coisa assim, né? E aí ela falou assim, não, ele é de Arasaka, alguma coisa assim. Aí, provavelmente vai ter uma explicação do porquê que ela se preocupa com de onde ele é, isso? Ela tá com medo de Arasaka, pelo que eu entendi. Eu entendi isso, mas eu não sei se falta alguma explicação ainda ou se já era pra eu estar sabendo o porquê. Vai explicar mais pra frente. Ah, então tá. Então vambora, então. Então eu entendi, então. Só pra não saber, né? Porque são só 10 episódios, né, gente? Então se eu perder alguma coisa que já era. Isso tá me lembrando o Fullmetal, mano. Caraca! Que doideira. E eles não queriam o Maine ali para pro Maine não tocar nela, né? Porque é capaz ele fazer alguma coisa maluca.
Ah, agora eu acho que eu tô entendendo tudo. Caraca! Ó, esse cara bota medo mesmo, né? O que que aconteceu agora? Eu acho que ele vai chegar ali e o David vai ter que lutar. Meu Deus do céu, o Manny tá morrendo, tá todo mundo... O David não teve coragem de fazer isso. Ah, meu Deus! Pelo amor de Deus, gente. Mas por interesse, seu lixo. Foi por interesse, David. Foda-se. Nossa, pior que ele não vai ter coragem. Ah, meu Deus, ele vai entrar na mente dele! Para, não! Mano, isso não vai dar certo. Cara, a Lucy é muito foda. A Lucy é muito foda. Porque ela tá fazendo isso com ele acordado. Isso é suposto ser mais difícil ainda, né? Você também ia usar ele, cara. Se liga, trouxa. Isso aí é um fato, né? Porque é o cara lá que tá mandando eles fazer isso. Você só vai sair da aba de um e ir pra aba de outro. Cara, o Manny não passa desse episódio. Ele não passa desse episódio, nem ferrando. Ai, que agonia, mano! Ai! Ah, meu Deus, o Manny tá ali. Meu Deus! Oh, que povo burro, mano! Cara, mas se ela tava conseguindo, então tipo, era só manter ele vivo, não? Conseguiram, mano. Caraca. Oh, meu Deus do céu. Ela tá bem, né? Pelo amor de Deus. Eita. Ah, meu Deus, ele vai ter... Ah, meu Deus!
Corre, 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 galera. É, mano, ô David, você tem que parar de congelar também, mano. Pelo amor de Deus, se você quisesse fugir, fugisse antes. Ah, meu Deus, sai! Eu tô... Sai! Ah, meu Deus. O que aconteceu? Ah, ela tá bem. Ufa. Mano, vaza daí. Uma roubada? Não tinha dados? Ah, meu Deus do céu! Ah! Ah! Ah, meu Deus, ele tá dando bug! Ah, que ódio! Ai, meu Deus! Eu vou pra onde? Eu vou pra esquerda, eu vou pra direita, eu vou pra trás, eu vou pra frente, eu vou pela porta da frente, pela porta dos fundos, eu vou, não vou. Outro sinal. Ah, meu Deus do céu. Vai morrer todo mundo. Ele tem um negócio, o Sandy Júnior lá, vai ficar tudo bem. É, mano, eu tô muito confuso, conte. O que ela viu, mano? E ela nem falou. Ah, meu Deus. Meu Deus, ele tá no modo Berserk. Meu Deus, ele vai cair! Cliente platina. Ah, conseguiu. Conseguiu? Que houve? Ah, meu Deus! Meu Deus! Deus! Ah, meu Deus, isso vai dar merda. Ai, meu Deus. Ai. Eita, porra! Caraca! Matou! Não!
Kami é psicopata! Meu Deus! Meu Deus, e chamou o... Cara, ninguém vai conseguir parar o Mane. Ele vai ser morto pela galera ali, ó. Pela polícia. Eita, a galera desesperou, hein? Deus do céu! Caraca! Mas ele tá com um negócio enfiado assim? Eu acho que é só alguém apertar, né? Ou não? Ai, socorro. Max Tack, ai meu Deus, a Max Tack vai chegar ali, vai ser o primeiro episódio tudo de novo. Oi, voltou ao normal? Ah, meu Deus do céu, mano. Ai, ferrou. Não trava, não trava! David, pelo amor de Deus, não faz merda. Tá travado? Não, tá dando zoom. Ou tá travado? Ah, não. Ai, que susto. Travou ou não travou? Ah, mano! Deus! Ah, meu Deus! Eu sabia que o Mane não ia sobreviver esse episódio, eu sabia. O que ele tá segurando? Ai, o braço do Mane. O braço do Mane, ele vai instalar o braço do Mane. O pior é que a chance dele ficar igual o Mane é... Puta que pariu, vai se fuder, caralho. Meu